eu tô, estou na Old Wyrdon. Meu Deus, esse bicho corre. É. Ei. É muito mais, do 3 vezes mais. Essa sim. Star e SD, Star e SD. Não, mas essa é tranquila, acabou o rastro dela, tá tomando no. Aí, matei. Aí, ó. Spoof Arne. Spoof Arne. Vou botar. É 10 Silk. Ó. Matando a Wood aqui. Eita, caralho, mas acertou uma só, cara, fica 30% a life. Aí, matou. Outro Spoof Yarn, caralho. Nossa. Chove. Chove, dinheiro, mano. Aí, mais uma old agora. E uma old dos Jess, já não é fácil. Quando esse bicho começa a correr, mano. Paridade. Cara, encostou ela com os dois Jess, a life vai quase no red. Aí, matei, vamos ver. Ah, dessa vez não veio tão bom. Duas Silk e um Karma. Vamos lá, tem mais uma ainda agora. Ai, vamos lá, último. Tô dando porrada nela. SD Star. Matei. Putz, mais podre, hein? Uma Silk e uma Leg só. Azarei.